Mais uma segunda-feira, mais um programa Elas e mais uma empreendedora. E agora uma nova empreendedora aqui para nossa região, né? Não sabemos ainda a história da Bruna, mas ela vai nos contar. Mas agora uma nova empreendedora em Pontal do Paraná. Mais uma empresária, pessoas que acreditam na força do nosso litoral, estão investindo e fazendo com que a nossa economia cresça. Isso é muito importante para o nosso litoral, gerar emprego, renda. A gente fica muito feliz em ter a oportunidade de contar histórias hoje, como a da Bruna, que está empreendendo e vai inaugurar o seu negócio agora no mês de junho, aqui em Pontal do Paraná. Padaria e confeitaria, nosso sonho. Já aproveita e segue no Instagram, hein? Já segue lá o arroba da padaria para vocês acompanharem esses momentos iniciais aí, ficarmos juntos nessa expectativa para que venha logo e inaugure logo, que a gente já está aqui ansioso por esse momento. Bruna, gratidão mais uma vez por você estar aqui no programa Elas, contando a tua história e contar um pouquinho desse sonho que está sendo realizado, nosso sonho. Gostei muito do nome. Eu acho que esse nosso sonho deve ter muita coisa nesse nome envolvido aí, e eu quero que você conte. Começando o programa Elas, vem de uma história, tenho Era Uma Vez, eu deixo com você. Agradecer primeiramente, né, o convite de estar aqui. Estou muito feliz, né, de estar aqui, poder ser assim reconhecida também, né? Então, na verdade, eu sou de um ramo totalmente diferente. Eu sou design e micropigmentadora, design de sobrancelha. Tenho um estúdio, né? Sou de Curitiba, né? Tenho um estúdio lá. Então é totalmente diferente. Mas assim, a gente veio sempre a passeio, eu tenho um parente aqui. Então a gente ficou analisando, né? A gente viu como que é, vamos dizer, ah, que dá para colocar isso e tal. Aí a gente, eu normalmente, eu e meu marido, a gente sempre descia e analisava isso, né? Que o nosso sonho era sempre ser, tipo, expandir, né, o nosso negócio. Meu marido tem uma empresa também de paisagismo e jardinagem, né, em Curitiba também. E aí a gente veio aqui, ficamos olhando o movimento e tal, os lugares. E aí surgiu, né, o local ali. E aí a gente colocou no papel tudo, né? Falamos, vamos investir, vamos, né? Vamos colocar isso pra girar. E aí foi. Aí acontece, tipo, lá em Curitiba, eu atendo no estúdio mesmo. Só que a intenção é trazer pra cá também. Que eu quero, a gente já quer morar pra cá, né? Na verdade, eu vou contar desde o começo, né? Eu tenho um bebezinho de 1 ano, fui mãe solo até os 4 meses. 4 meses eu conheci o Rafael, meu esposo, que eu já sou casada com ele, um paizão pro meu filho, né? Não tenho o que reclamar e tudo mais. E aí a gente foi analisando. Eu falei pra ele que eu mexia com sobrancelha há 4 anos atrás. Sempre gostei dessa parte de estética, de beleza também. E aí eu falei pra ele do meu sonho e tal, e aí a gente montou o estúdio. E aí a gente, ele totalmente feliz também, estética com paisagismo, só que eu também gerencio a empresa dele. E aí também viemos pra cá, já vimos várias ideias, né? A gente fica em casa só nas ideias. E a gente veio pra cá, viu que era possível, e hoje a gente tá já dando início, né, ao nosso sonho. Que é o nome Nossa, eu sabia que esse nome com certeza tinha muita conexão com as coisas da vida. E na minha família, a minha tia também mexe em ramo alimentício. Tem a moça que vai trabalhar com a gente, que é minha prima também, é confeiteira de mão cheia, maravilhosa. E ela deu a ideia também, né, que ela queria abrir um negócio e foi tipo meio que uma junção, né, de tudo ali. Primeiro a gente pediu a direção de Deus, né? Sempre na frente de tudo, né, que a gente faz. E se encaixou tudo perfeitamente. E ali o local também eu acho que é muito bom, a gente achou muito, muito bom. E é isso. Ai, que lindo. Olha só, gente. Ela é jovem, linda. Agora estou entendendo todo esse cuidado, né, da área da estética. Um ramo completamente diferente do que eles estão acreditando agora em Pontal do Paraná, né, no ramo de alimentação, padaria, confeitaria. E aí, uma mãezinha assim, já com tantas ideias, com tantas coisas já empreendendo aqui, com empreendimento lá, o esposo com outro empreendimento, com uma criancinha de 1 aninho, né, que é super desafiador esse início da maternidade. Muitas vezes algumas mães acabam tendo que, às vezes, abandonar os seus Abandonar, sonhos, né? exatamente. Abandonar não, mas, né, deixar um pouquinho para depois. Isso.
mas assim, na busca, né, de um novo negócio numa cidade diferente. Então, parabéns pela, assim, pela crença, pela ousadia, pela garra, pela força de acreditar no nosso litoral. A gente fica muito contente. A gente que trabalha através do associativismo, a gente acredita muito na força do empreendedorismo, né? Então, assim, a nossa economia só vai crescer se empresários como vocês acreditarem. Então, a gente fica muito contente de poder contar a tua história e a história do nosso sonho, né? É verdade. Bruna, que pessoas foram importantes para você, ou momentos, enfim, que você queira aproveitar agora e fazer referência para que esse nosso sonho acontecesse e se concretize agora no mês de junho? Você queira aproveitar agora o programa Elas para agradecer ou para falar dessas pessoas? Então, primeiramente, né, eu agradeço muito a Deus por colocar duas famílias na minha vida. A minha família mesmo, né, mãe e pai, e a minha segunda família, que é o meu sogro e minha sogra. E ao meu marido, que com ele a gente, quando a gente encontra a pessoa certa, que incentiva, que apoia, é uma coisa assim extraordinária. É significante, nossa, muito bom mesmo. Então, assim, as pessoas que, né, estão com a gente sempre, agradeço muito de coração eles que nos incentivaram também, que às vezes a gente pensa assim, ah, é uma coisa nova, no lugar novo, né, a gente não vai conseguir, mas não, em todo momento eles nos apoiaram, falaram que vai dar certo, nunca negatividade. Então é eles e o meu esposo também. Ah, que delícia. Sempre que você tem alguém que diz para você, vai, Vai em te frente, impulsiona, demais. né? Ainda mais quando você decide, como eu falei, você, né, já tem o teu negócio num ramo completamente diferente, Diferente. estabilizado, com uma criança pequena, vou empreender, vou investir e não vou investir pouco. Vou investir bastante numa cidade nova. Isso Com mesmo. certeza, muito medo veio. Desafiador demais. Muito medo veio. Que bom que vocês acreditaram. E agora eu aproveito esse momento que a gente está agradecendo, peço a tua licença para que a gente vá para o nosso intervalo, para que eu possa agradecer aos nossos apoiadores, às pessoas que acreditam na força do programa Elas, na possibilidade que nós temos de conectar histórias, de conectar pessoas, e através dessas conexões gerar relacionamento. E através desses relacionamentos, nós geramos negócios. Podemos hoje apresentar aqui um novo negócio acontecendo no nosso litoral, e essa é a prova de que nós podemos chegar muito mais longe, incentivando sempre o empreendedorismo. A nossa gratidão, e fique com o nosso intervalo. Voltamos agora com a nossa gravação aqui, a nossa conversa de hoje com a Bruna da Padaria e Confeitaria Nosso Sonho. E esse nosso sonho está se concretizando agora no mês de junho, a inauguração desse novo empreendimento aqui no nosso litoral.
um jovem casal que decide empreender, decide investir na nossa praia. A gente fica muito contente por isso, porque são pessoas que estão acreditando na nossa cidade e nós teremos logo aí um novo lugarzinho para tomar um cafezinho gostoso e com certeza muitas delícias. Com E certeza. agora, falando dessas delícias e de tudo que a gente está curioso, a gente quer saber o que vai ter na padaria e confeitaria Nosso Sonho, como é que vai funcionar todo esse trabalho de vocês. Aproveita e conta para nós. Eu acho que vou começar falando das novidades, que acho que Isso. todo mundo quer saber, né? A gente quer fazer café executivo para empresas. Às vezes ali tem uma reunião, tal, quer pedir um café, alguma coisa, vai ter a entrega, né, para essas empresas, ou algum outro evento, alguma coisa, a gente vai fazer isso também. Vamos ter o kit festa para, né, bolo, para casamento, aniversário, docinho, salgadinho e tudo mais. E também, isso eu acho que é uma coisa que a gente veio pensando e eu acho que vai dar certo, super certo. Em questão de um programa de fidelidade para moradores, né? Na temporada, a gente Aplausos. manter o preço, né? Que ali teve com a gente fora da temporada nos ajudando, né? Por que não, né? Fazer um programa de fidelidade ali para eles. Eu acho que isso é bem importante. A gente veio analisando, né? E a gente falou assim: não, isso vai dar certo, com certeza. E vai mesmo, Vai. isso é muito bacana. Nós temos algumas. Depois, inclusive, eu vou conectar você com outros parceiros nossos do programa Elas. Que eles têm essa visão, é um supermercado também da cidade, e já tivemos também outros supermercados que fizeram isso e dá muito certo, Tá certo. sabe? Porque realmente é isso, é você atender, não nem só a questão do preço, Sim. mas também a questão do atendimento, Atendimento, com você certeza. mantém aquele teu cliente fiel o ano inteiro, né? Exatamente. E hoje, graças a Deus, nós não somos mais um município que depende somente da Da temporada, temporada, né? Nós temos exatamente. muitos moradores, nós crescemos muito, inclusive depois da pandemia crescemos muito também. Com certeza. Então, isso que você pensar no morador que está Número. aqui, é bonito. Já nos acolheram bem, que quando a gente já começou ali, meu Deus, a gente foi muito bem acolhido por todo mundo que parava, perguntava. Isso é muito bom pra gente, né? Com Sim. certeza. E você tem uma vizinhança perfeita ali. Tem. Você tem uma vizinhança perfeita. E falando nessa vizinhança, inclusive, né, doutora Marcele, minha linda. Tá lá sempre e está ali do teu ladinho. Isso. Temos a InfoShell também, nossa parceira ali na frente. Então, mas eu quero que você conte para nós aonde que vai ser, né? Padaria, confeitaria, nosso sonho, porque eu sei, fico aqui falando e as pessoas não sabem. Então, conta para nós aonde que vai ser, deixa já o teu Instagram, os teus arrobas, para que as pessoas já comecem a seguir e acompanhar esse sonho junto com vocês. Tá bom. O endereço ali é a PR412, né? Número 214, onde era a antiga Free Pharma, né? Que ali é o nosso ponto, em frente ao Banco do Brasil, próximo ao Posto Ipiranga. E vocês podem nos seguir também no Instagram, Padaria e Confeitaria, underline nosso sonho, tá? E também temos o WhatsApp, que é 41 999357691. Já estão aceitando encomendas. Sim. Não abriu ainda, mas a gente Mas já já está está aceitando. aceitando, com Que legal, certeza. que bom. Muito bom contar a tua história, viu? Obrigada. Fiquei muito feliz. Ainda mais por ser uma mulher, uma jovem mulher, mãe, né, com muitos desafios, vindo de uma cidade assim e acreditando e investindo. Isso. Parabéns por acreditar Obrigada. no nosso litoral. A gente fica muito contente, viu? Obrigada. E você não vai sair do programa Ela sem deixar uma dica. Com Tá? certeza. Essa dica de ouro, inclusive, se tornou um quadro, viu, pessoal? Para quem ainda não sabe, a dica de ouro é um quadro do programa Elas, uma inspiração da Inspire, né? Nós temos hoje a dica de ouro toda sexta-feira. Então, as empreendedoras, os empresários, todo mundo que já passou aqui no programa Elas, você que já passou aqui há mais de 2 anos, 3 anos no programa Elas, a tua dica de ouro vai estar aqui também no nosso quadro no Instagram nas sextas-feiras. Não deixe de acompanhar. Então segue nosso arroba para acompanhar as dicas. E agora eu deixo a dica de ouro com você, Bruna. A minha dica de ouro é: não tenha medo do recomeço, do novo, né? Se você tentar, você nunca vai saber, né? Então, isso eu levo comigo porque é uma coisa que eu não conhecia, não tinha conhecimento do lugar e tudo, né? Então, é sempre assim: comece e vai dar tudo certo. Coloque Deus em tudo que vai dar tudo certo.
foi isso que eu fiz. Ah, que delícia! E vai dar certo, já deu Já muito deu certo, certo. já deu muito certo. Isso mesmo. Parabéns, parabéns mais Obrigada. uma vez. E a minha gratidão do programa Elas, a nossa equipe, por você aceitar vir aqui, mesmo ainda sem saber ao certo o que você vai fazer, mas você aceitou e veio contar, porque é isso que a gente quer divulgar que o nosso litoral está crescendo e só Sim. cresce porque vocês acreditam. Isso mesmo. Muito obrigada, Eu que viu, Bruna? agradeço. Obrigada. A nossa gratidão a todos vocês que acompanham semanalmente o nosso programa aqui no YouTube. Não esqueça, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber aí as notificações, envie esse vídeo para mais pessoas para que a gente possa divulgar mais ainda o litoral do Paraná crescendo e se desenvolvendo.